Você já ouviu falar em animes nonsense? Este gênero é dedicado a animes que tem quase nada de história e personagens que evoluem muito pouco no decorrer do anime. Aparentemente, animes assim não seriam tão famosos quanto tantas séries shounen por aí, certo? Certo? Pois é, mas lá no Japão, animes assim são muito bem aceitos pelos otakus. Grandes exemplos de séries assim que fazem um sucesso tremendo são... Peraí, deixa eu respirar um pouquinho agora. Oreno Imouto Gakona Nikawai Wakiganai, apelidado carinhosamente de Oreimo e Koito Senkyoto Chocolate, derivados respectivamente de suas light novels e visual novels originais. Os animes dessas séries foram igualmente bem aceitos pelos fãs, e isso tudo é graças ao estúdio Ikebuild, que fez belas animações para ambos os animes, apesar da história e do ritmo dos animes ser algo discutível entre algumas pessoas. Bom, outro anime nonsense e de muito sucesso desse estúdio é Boku wa Tomodachi ga Sukunai, apelidado como Haganai para não travar a língua dos ocidentais. A série foi publicada originalmente como light novel em 2009 pelo escritor Hirasaka Yomi, com desenhos e character design de Buriki, que caso você não conheça, é um dos ilustradores mais renomados do Japão, responsável por nada menos que o character design de séries como Denpa Onna e Madoka Mágica. A série também rendeu mangás e uma visual novel para PSP, mas realmente, o que é mais conhecido da série é o seu anime, assunto da análise de hoje. Haganai conta a história de Hasegawa Kodaka, um estudante do ensino médio que se transferiu recentemente para a Academia Santa Crônica, mas que devido à sua aparência e à sua péssima primeira impressão na escola, não conseguiu nenhum amigo mesmo um mês depois de ser transferido. Um dia, ao passar na sua sala para pegar algo que se esqueceu, ele se encontra por acaso com Mikazuki Yozora, uma colega de classe, conversando com... o seu amigo de ar. É... Após um momento bem constrangedor e um diálogo bem esquisito, Yozora tem a ideia de criar um clube onde os membros podem aprender a fazer amigos, conhecido como Clube da Vizinhança. A partir daí, vários outros personagens entram para o clube, realizando atividades que amigos geralmente fazem, para que eles possam aprender a fazer amigos de verdade. O enredo é bem bobo, não é? Exatamente, mas é aí que a série faz uma fórmula de comédia infinita, algo que terei que detalhar bem mais antes de prosseguir com a análise. Primeiro de tudo, vem a personalidade de cada personagem principal da série. Afinal, se alguém está se juntando a um clube para fazer amigos, espera-se que eles tenham alguma disfunção ou peculiaridade, não? Além de Hasegawa Kodaka, que mais serve como narrador e um membro neutro da história toda, temos vários outros. Mikazuki Yozora, mestre na arte de trollar outros membros e de sugerir as ideias mais cabulosas. Kashiwaza Kisena, talvez a personagem mais popular do anime, que apesar da sua aparência de botar muitos personagens no chinelo, é uma garota muito mimada e mandona, mas que se forçar a barra um pouco, acaba se irritando ou chorando por qualquer coisa. Hasegawa Kobato, a irmã mais nova de Kodaka, que adora andar por aí de cosplay do seu anime favorito e falar como a protagonista deste. Kusunoki Yukimura, que admira muito a época dos samurais japoneses, e um admirador do Kodaka e que vive vestido de empregada para servir bebidas e coisas do tipo. E não, eu não errei concordância nessa frase, Yukimura na verdade é um homem. HOMEM! Temos a Takayama Maria, a conselheira do clube de 10 anos de idade, sempre vestindo seu hábito que adora chamar os outros de merda, mas que é bem brincalhona e religiosa. Shigo Marika, a cientista gênia do primeiro ano da academia, que no fundo é uma fujoshi que faz sexual inuendos em vários de seus diálogos e que é caidinha por livros de mechas com narrações no mínimo inusitadas. Ufa! E olha que ainda tem os membros da família da Senna, que apesar de terem poucas aparições, também possuem seus jeitões bem engraçados e inesperados. E falando em inesperado, esta é a palavra que define o anime. Como ele não se prende a uma história fixa, ele tem essa flexibilidade no roteiro e nos eventos que os membros do grupo participam. Não importa se os membros do clube da vizinhança vão ir ao karaokê, ou uma piscina, ou jogar um jogo juntos, ou escrever uma light novel doujin, ou ir para um festival local, sempre vai ter um momento que o anime vai te pegar desprevenido. E quando ele te pegar, não tem para ninguém. Você dará risada até não querer mais. Não digo que é uma comédia forçada, que acontece a cada 2 minutos ou algo do tipo, mas não importa se é uma simples conversa que vai para um lugar errado em alguns momentos,
ou uma simples rixa entre os membros do clube, ou mesmo o tratamento de cada uma das personagens com outras. Isso por si só vai gerar um diálogo ou uma cena inesperada. E daí já era. Você vai gostar cada vez mais dos jeitões de cada personagem a cada novo episódio. Olha, isso não quer dizer que o anime não tenha nada de história, mas a relação entre o Kodaka e as personagens de Yozora e Senna seguem rumos bem diferentes quando em comparação aos outros personagens. Por mais que o anime seja um típico anime harem, o objetivo do anime é formar amigos, e não simplesmente escolher uma delas para namorar ou casar. Eu não gosto de dar spoilers quanto à relação do personagem principal com a Yozora e com a Senna, e de como tudo isso avança no decorrer do anime da Light Novel original, mas fique tranquilo, nem de longe o anime é focado no romance. Além disso tudo, temos o típico toque de fanservice no anime. Eu acho interessante a abordagem disso, por ser considerado um anime seinen, aquele anime destinado aos adolescentes mais velhos. Apesar de não ter nada para fora no anime, ou se tivesse algo bem censurado, cenas de fanservice são bem comuns no anime. São cenas curtas no final das contas, mas caso você não viva sem o seu fanservice da sua personagem favorita, pode ficar tranquilo. Sobre os visuais do anime, é um visual acima da média dos animes, mesmo considerando os animes de 2010 para cá. Não temos cenas com efeitos em 3D exagerados, mas as personagens têm animações bem fluentes, e raramente há uma desproporção nas medidas das personagens, ou algum ângulo de câmera que parece alguma personagem mal desenhada. E ainda bem, pois aposto que Buriki não permitiria algo assim no anime de uma série que ele trabalha. Quanto à trilha sonora, temos músicas bem calmas e divertidas para acompanhar o ritmo do anime, e é bem raro termos músicas dramáticas ou frenéticas, apesar de ter uma ou outra desse gênero. Claro, não é nenhuma obra musical transcendental ou algo do tipo, mas isso não tira o charme de Tom Heck, compositor das músicas do anime. Tá na hora de falar dos pontos negativos do anime? Isso vai ser bem difícil de dizer. Eu já vou esclarecendo que eu costumo odiar animes sem história, mas Boku wa Tomodachi ga Sukunai me pareceu uma exceção à regra. Estranhamente, quando assisti o anime, eu me senti pregado às personagens e à comédia do anime, e me tornei um fã instantaneamente. E é incrível, pois na época eu não havia lido absolutamente nada do mangá, ou da light novel, ou do jogo do PSP. A questão é que é um anime tão engraçado e carismático, que fará você esquecer de todos os possíveis defeitos dele, pois o objetivo do anime não é ter uma história com lição de moral no final, ou simplesmente um anime cheio de batalhas entre heróis e vilões. O objetivo é simplesmente fazer o espectador se divertir com o anime, e Haganai faz isso muito bem. O máximo que consigo falar é a falta de aprofundamento em certos aspectos, como a falta da evolução da personalidade do pessoal, e na falta das cenas com personagens que não sejam a Senna e a Yozora. Mas ainda assim, é o que eu falei, durante o anime você mal presta atenção nesses pequenos detalhes. Ah, e isso para não falar das referências do anime. Outra fonte quase que infinita de gargalhadas. Desde as referências mais óbvias, como as do Plain States e da referência com Monster Hunter no episódio 2, até outras bem mais ocultas, como a da visual novel Tokimeki Memorial, Suzumiya Haruhi e do próprio Reimo. Se você não tiver um conhecimento razoável de animes, dificilmente você perceberá essas referências. Mas independentemente disso, isso só influenciará se você vai dar risada ou se você vai dar muita risada nesse anime. Como nota final, este anime merece um grande 8 na testa. Por mais que o anime não tenha história ou ação no meio, e apenas alguns momentos dramáticos bem de leve, o anime é muito engraçado. Todas as personagens são carismáticas e muito bem desenhadas, as interações entre elas são muito imprevisíveis, e os 3 episódios do anime são o bastante para você sentir o gostinho de quero mais para uma nova temporada do anime. E que na verdade existe, que começou em janeiro de 2013, o Haganai Next, que apesar de, na data da gravação dessa análise, só um episódio foi lançado, ainda mantém o seu caráter irreverente de comédia escolar, inovando ainda mais nas interações dos personagens, e seguindo ainda mais com a história da Light Novel. Sobre o mangá, eu tenho em mãos o primeiro volume em inglês, lançado pela editora Seven Seas, e tenho críticas mistas do mangá. Por ser fã, eu achei bem fiel os eventos do anime e alguns da Light Novel, mas eu me senti estranho ao ver os traços do mangá, pois o Buriki só ilustra a Light Novel, enquanto a ilustradora do mangá é a Itachi. Os traços não são lá tão bem feitos, mas para quem gosta da série, vai reviver as aventuras do Kodaka e rirá nos mesmos momentos do anime. Aliás, só como um abre aspas para o mangá em si, este é um exemplo de qualidade de mangá que deveria ser seguido aqui no Brasil.
Tem gente que não gosta do formato americano de mangás, já que são bem maiores e mais grossos que o formato original japonês, mas ainda assim todas as características do original estão presentes. Isso inclui páginas coloridas, uso de honoríficos nos diálogos, diagramação do mangá e até mesmo nos nomes dos personagens, onde o sobrenome vem primeiro que o nome, e que há uma diferença significativa em chamar alguém pelo nome ou pelo sobrenome. Ainda tenho que dizer que a tradução para o inglês tem várias adaptações interessantes, usando e abusando de figuras de linguagem e alguns palavrões mais leves, além de adaptar brilhantemente os diálogos originais. Até a incrível adaptação da mensagem subliminar no cartaz do clube da vizinhança está presente. Foi por essa única cena que eu achei que o mangá nunca seria traduzido para o inglês, mas eles fizeram o impossível. Depois dessa, eu tiro meu chapéu para Seven Seas. Eu acho que o mangá nunca será lançado aqui no Brasil, devido à falta de títulos oficializados por aqui e que participam de muitas referências no mangá japoneses, como Suzumiya Haruhi, Fate Stay, Toradora, Zero no Tsukaima e Visual Novels em geral. Mas se você tiver a oportunidade de comprar o mangá, é um ótimo jeito de enriquecer o seu inglês e reviver o anime de uma forma bem interessante. Claro, isso apenas se você gostar do tema do anime. Do contrário, é melhor economizar para outras séries. Isso conclui mais uma da nossa análise de série. Se você gostou, clique em gostei. Se você não gostou, pelo menos diga o porquê você não ter gostado nos comentários, sua crítica é muito importante para mim. Mande um e-mail para Zero Force caso tenha alguma sugestão mais pessoal. Faça uma visitinha para nós na nossa página no Facebook. E é isso aí. Amanhã não teremos vídeo como aconteceu nos dias anteriores, mas espero que vocês voltem para ver mais uma maratona de análises da Zero Force Reviews. É a Zero Force na área e o Alt saindo. A gente se vê.